They are heartless. Godless barbarians. They murder and kill blindly. Scar the lands of England, lands they will never defend, never love. The time has come to speak to them in a language they will understand. E aí, pessoal, vamos vamos falar de Assassin's Creed Valhalla, mas principalmente vamos falar da Ubisoft. Que a Ubisoft tá fazendo, cara? Pelo amor de Deus, você assiste ao trailer, você viu lá as gameplays do Assassin's Creed Valhalla e você fica se perguntando: pô, qual é desse negócio, cara? Vai ter alguma diferença pro Odyssey? Tudo bem, é mais um RPG, agora com a temática Viking. Um ano depois do Odyssey, mais uma vez, Ubisoft lançando um jogo por ano. Não vou nem dizer por que essa decisão é errada, principalmente quando é o mesmo jogo, né? A gente teve 2018, Origins, 2019, Odyssey e 2020, agora o Valhalla. Se a Ubisoft não adiar, mas tudo bem. Aí você tem, apesar da alta do dólar, da crise econômica mundial, e aí você vai ver o trailer do jogo e você fica com aquela sensação de que parece uma expansão do Odyssey, com alguma inspiraçãozinha ali no The Witcher 3,
Quando eu digo inspiração, não digo que foi cópia, nem Ctrl-C, Ctrl-V, mas que você vê que teve uma certa influência ou inspirou, né? Então, as duas inspirações que eu mais percebi, assim, pro Valhalla foi The Witcher 3, em alguns momentos. Também não é tanto, assim, tem muita gente dizendo que é cópia. Parem, parem com isso. E um pouquinho também de inspiração ali, acho que mais pra questão do clima do jogo, pelo Hellblade. E tem gente que vai achar um absurdo ter dito isso, mas tudo bem. O negócio é o seguinte, e lembrando que é uma parte extremamente importante para a cultura viking e para todo o lore viking, é baseado em exploração marítima, é baseado em navegações. Isso é um ponto altíssimo dos vikings, da cultura vikings, da história vikings. Eu não senti muita firmeza nisso no jogo. Eu acho que deveria ser no mínimo no nível do Black Flag. Me parece que o Black Flag continua sendo o melhor jogo nesse aspecto já feito pelo Ubisoft dentro da série Assassin's Creed. Mas beleza, vamos ignorar essa parte. O jogo tá bonito? Tá muito bonito. Tá muito bonito. Mas ele tem duas coisinhas que eu queria falar, porque eu não vou ficar falando muito do jogo em si e nem vou ficar falando muito do trailer nem das gameplays. Mas eu quero falar só mais uma coisinha. Essa mecânica nova de construir base no Assassin's Creed, você administrando a sua base para ir empurrando os ingleses para dentro do continente e você ir tomando a Britânia através dos vikings, eu honestamente não sei se vai funcionar. É muito pouco tempo que a Ubisoft invente uma nova mecânica de jogo que nunca teve nenhum Assassin's Creed, que é a construção de base, principalmente implementar essa mecânica nova. Eu acho a ideia sensacional, eu adoraria poder construir base e principalmente que a construção de base tivesse um propósito. Porque se for só para construir por construir, eu não faço questão nenhuma. Mas se for para ter realmente um propósito dentro do jogo e vai influenciar a tua gameplay, ter sentido isso aí, porra, super bem-vindo. No entanto, repito, acho que vai flopar essa mecânica. A não ser que a Ubisoft realmente invista e dê tempo ao tempo. De qualquer forma, vou torcer para o jogo ser bom. Mas o que eu quero falar hoje é sobre as práticas comerciais da Ubisoft. A gente está numa pandemia? Tá. Crise mundial? Econômica? Sim. Recessão econômica? Sim. Alta do dólar? Sim. Tudo isso para todo mundo. Só que alguns preços que a Ubisoft está adotando para o produto dela, para os jogos dela, está simplesmente absurdo, surreal. Totalmente fora da realidade da maioria dos brasileiros e não só de brasileiros. Eu fui dar uma olhada, tem um site que você pode fazer comparação dos preços pelo mundo inteiro. O negócio está feio para todo mundo. Com exceção talvez dos americanos que estão reclamando que subiu de $60 para $70, os nossos preços aqui deram um salto de R$120, R$150 para R$400, para R$300. Porra, você tá de sacanagem com o valor que tem o salário mínimo? Isso tá virando hobby de luxo. Isso está virando hobby da classe alta, dos privilegiados, da elite. Mas o pior do que isso, porque tipo, se fosse um jogo recheado de conteúdo, que você vai ficar ali 200 horas, porra, ok, velho, ok. Você paga esse preço e você vai ter dias e meses de diversão e tal, e ocupação do seu tempo. Não dá pra ter todos os jogos, ok. Então você escolhe ali os jogos que você quer ter e você se diverte muito com eles, certo? Aí vem essa putaria aqui. Vamos lá, vamos falar da Ubisoft. E vamos falar especificamente hoje do Valhalla. Porque eu poderia falar do Watch Dogs, eu poderia falar do aquele outro lá, como é que é? God Hunter. Bom, enfim, não vou nem entrar no The Settlers, tá? Porque o The Settlers foi de cair o cu da bunda. Mas você vem aqui no Assassin's Creed Valhalla, no jogo base, e ele tá R$199. Você fala assim, ah, é o preço normal hoje em dia, né? R$200. Varia ali, R$180, R$200. É, ok. O que vem na edição standard, na edição normal do Valhalla? Então, a edição normal é o jogo principal, né, a história principal, do início ao fim, vai ser um RPG, custando R$200. Ah, lembrando que
todas as versões do Valhalla. Quando você compra na pré-venda, você tem um acesso antecipado de 3 dias. Uau! 3 dias! Ah, cara, para com isso. Para quem tá na quarentena e tem nada para fazer, 3 dias é maneiro. Para quem trabalha, como eu, dane-se. Mas aqui não se trata do que eu quero, e se trata do que é. Que vem na edição normal. Então eu vou aqui ler os pontos que foram enumerados pela própria Ubisoft. Comandar ataques vikings contra tropas e fortalezas dos saxões. Usar armas poderosas com duas mãos, com uma mão, você pode usar escudo e reviver o estilo intenso da luta dos vikings. Tá, aí ele tá falando um pouquinho da mecânica de luta. Aí você tem, desafie suas habilidades com a mais variada coleção de inimigos letais já vista em um Assassin's Creed. Eles estão prometendo aqui um número grande de inimigos, porque este é um problema que a gente viu tanto no Origins, quanto no Odyssey, quanto em outros Assassin's Creed. É mais ou menos aqueles mesmos inimigos ali, tem um número X e não varia. Estão dizendo que nesse vai ter muito mais, o maior número já desenvolvido pela Ubisoft para um Assassin's Creed. Beleza. Molde o desenvolvimento do seu personagem a cada escolha e trace um caminho em direção à glória. Tá. Tá dizendo aqui é que vai ter upgrade de personagem, habilidade, árvore de habilidade, esse tipo de coisa que teve no Odyssey. E que, se eu não tô enganado, também teve no Origins. Não me lembro nos outros Assassin's Creed, mas nesses dois que são os mais recentes que eu joguei, eu lembro que teve. Explore um mundo aberto da Idade das Trevas, desde as costas da Noruega até os reinos da Inglaterra. Tem tudo para ser um mapa maior do que o Odyssey, que já era maior que o Origins. Ok. Personalize sua experiência expandindo o assentamento do seu clã. Tá falando aqui da construção de base e de personalização. Esse é o meu ponto. Essa personalização da base vai ser personalização mesmo? Você vai poder escolher os locais? Vai ser um jogo tipo estratégia em tempo real? Pelo menos estratégia em tempo real antigas, você construía, você determinava onde ficavam as barracas, onde ficava o castelo, onde ficavam as torres, onde ficava tudo, as fazendas. Você determinava o perímetro da muralha em volta. Vários jogos são assim. Nesse jogo vai ter essa liberdade? Esse personalizar o assentamento vai ser o quê? Vai poder dar upgrades nas construções? Você constrói a barraca nível 1, depois você dá um upgrade para o nível 2, é isso? Esses assentamentos vão ter alguma importância ou vai ser só questão estética para você ter uma coisinha a mais para fazer no jogo? Essa é a minha dúvida, esse é meu medo. Porque me parece que esse jogo teve pouco tempo de desenvolvimento. Posso estar errado, mas aqui vem o grande problema. Porque você tem isso aí, certo? Que eu falei. Que também não está muito claro o que é e não tem muito claro como vai funcionar. E por enquanto, está parecendo mais um Assassin's Creed. O Origins foi super foda, o Odyssey foi maneiro, mas já apareceu uma expansão de luxo do Origins, apesar de ser RPG, e o Valhalla está parecendo mais uma expansão de luxo. Quando você vai ver a edição de ouro, Gold Edition, sabe quanto custa essa brincadeirinha? R$350 do jogo normal, que é 200, você paga R$350 pela Gold Edition. O que que tem na edição de ouro do Valhalla, além do jogo base e das coisas que eu já falei aqui, que são os elementos da gameplay, o pacote de expansão? Então, o que a Ubisoft está dizendo, que provavelmente eles vão lançar duas expansões, que é geralmente o que os jogos fazem, né? As empresas fazem, lança o jogo, lança expansão 1 e expansão 2. E a maioria dos jogos que não tem criatividade, uma das expansões é neve. A gente já sabe, né? A expansão neve. Teve neve. Teve expansão neve no Dark Souls, teve expansão neve no Horizon Zero Dawn, teve expansão neve no Subnautica também. Não tem ideia, joga neve. Não sei se vai ser o caso do Valhalla, provavelmente não vai ser, mas geralmente são duas expansões. R$350 são R$150 a mais, são R$75 por expansão. Olha, R$75 por expansão é menos da metade do valor do jogo base. O que que isso significa? Significa que vai ser uma expansãozinha de merda ou vai ser uma boa expansão? Porque as expansões do Origins eu achei
extremamente caídas. As expansões do Odyssey achei muito boas. E aí, você paga R$350 para ter o jogo base mais a expansão garantida, as expansões garantidas. R$75 cada uma. Minha dúvida é como serão as expansões. Mas quando você vai para o Ultimate, o preço do jogo sobe R$400. R$400. Um pouco a menos da metade de um salário mínimo. E o que que vem no jogo para custar R$400? Vem o jogo base, vem o pacote de expansão. Ok, até aí a gente já tem R$350. E os outros R$50? Você está pagando R$50 a mais pelo quê? Um pacotinho de equipamento Berserk, um pacotinho de aldeia Berserk, um pacotinho de navio Berserk e um conjunto de runas. E puro pacotinho de equipamento Berserk é exatamente o que eu disse. É um set de equipamento Berserk. Você vai ter uma águia diferente, vai ter um animal de estimação ou montaria diferente, vai ter um escudo diferente e uma arma diferente além da roupa. Por R$50 você também vai ter um pack de skins e coisas estéticazinhas para você botar na tua aldeia, que são 1, 2, 3, 4, 5. Eu tô vendo aqui estátua e árvore. Deve ter alguma coisa a ver com, dentro da questão da personalização dos assentamentos, deve ter jardinagem, esse tipo de coisa assim. Então você vai ganhar um set de decoração Berserk para o seu assentamento, uma vela especial para o seu navio e um conjunto de runas por R$50. Além da Season Pass, que também vem nesse jogo, mais a missão bônus que vem tanto na Gold Edition quanto na Ultimate. Honestamente, eu tenho as minhas dúvidas. Eu tenho muito, muito, mas muito pé atrás com quem vende esse tipo de coisa por R$50, R$60, R$30. Esse tipo de coisinha era para ser vendida a R$2, R$5 no máximo. Porra, cara, na moral, eu sei que tem o trabalho do artista de para poder fazer a roupa, o pet, a vela do navio e tal, eu entendo. Mas você já pagou R$200 no jogo, cara. Você já pagou R$200 no jogo. Você já pagou R$150 a mais no Season Pass. Aí os caras querem tirar até a última moeda sua e cobra R$50 pra te dar uma vela, uma arminha, um escudo e uma armadura. E se eu não me engano, pet também, petzinho. Um animalzinho, né? Além de 5 decorações para o teu assentamento. Pra que isso, velho? Pô, pelo amor de Deus, cara. Devia ter no jogo base um número absurdo de sets. De armadura, de armas. Galera, todo mundo aqui ou jogou ou já ouviu falar no The Witcher 3. Alguém aqui viu a CD cobrando R$50 para dar um novo skin pro carpeado ou um novo set de armadura com uma espada fodona pro Geralt ou alguma coisinha para decorar o seu vinhedo em Corvo Bianco? Porra, cara, que palhaçada é essa? Esse tipo de prática comercial tem que parar, tem que parar. E é por essas e outras que quando a CD lançou o Cyberpunk 2077, tipo a pré-venda no ano passado, eu já fiz a minha compra, porque é uma empresa que valoriza o consumidor. Isso que a Ubi está fazendo aqui, cobrando R$400 por um jogo que visivelmente não está pronto e que precisa de muito trabalho nele para ter um salto. Porque se vai ficar fazendo mais do mesmo, então cobre o mesmo valor do outro jogo. Parem com essa palhaçada, é a mesma engine. Teve um upgradezinho ali no visual, no gráfico. Mas porra, na moral, Ubisoft, o que vocês estão fazendo, cara? E eles vão lançar o jogo 2 dias antes do Cyberpunk. Isso é suicídio. The Witcher 3, quando apareceu, ele revolucionou.
revolucionou. Ele mostrou que tudo que as empresas diziam que não era possível fazer foi feito. E com poucos bugs. Foram poucos patches de correção de bug. E aí todo mundo não tinha mais argumentação, né? Acabaram a argumentação dos cretinos. Ah, não dá pra fazer, não dá pra fazer. Fizeram. E agora, o que você tem a dizer? Aí essa mesma empresa diz: vocês acharam The Witcher 3 impressionante? Esperem pra ver Cyberpunk. Se vocês compararem com The Witcher, vai parecer que The Witcher é jogo de criança. Não só pela evolução gráfica, mas por várias coisas que eles vão trazer de novidade para gameplay, para jogo, para construção de história. Ou seja, a CD demorou 7 anos planejando isso. E aprimorando, e melhorando, e testando, e tentando de novo, e reconstruindo. Por que que a Ubi não trata melhor e com mais carinho os consumidores e os fãs da empresa? Não só cobrando um preço mais justo, mas se vai cobrar um preço absurdo desse, então entrega um produto no mesmo nível. Ah, mas como que você está criticando um jogo que nem foi lançado? Eu vi gameplay de mais de 1 hora e vi o trailer. E eu posso dizer, provavelmente o jogo vai ser bom e vai ser divertido. Mas nada justifica esses preços que eles estão cobrando, nada. E não é porque é bom e é divertido, que tecnicamente falando, você, e fazendo análise crítica, você bate palma pro jogo. Porque o Fallout 4, por exemplo, que eu comprei, joguei, fechei, é extremamente divertido, é muito bom. Fiz uma boa review dele, dando nota boa, mas ele tecnicamente falando é uma bunda, é uma engine ultrapassada, o jogo não estava polido, estava todo cagado de bug, a história é bem marromeno, o RPG dele não funciona e graças aos mods que a comunidade lançou, que depois a Bethesda tentou sabotar, a minha experiência com o jogo foi diferente da maioria, porque eu joguei lá no início, quando ainda podia usar mods sem a sabotagem da Bethesda. E nem por todas essas críticas que eu acabei de fazer, eu deixo de dizer que o jogo é bom e é divertido. Então, provavelmente, como a Ubisoft sabe fazer jogo bom e sabe fazer jogo divertido, o Valhalla vai entrar nesse mesmo grupo de jogos bons e divertidos, mas o que, que a Ubisoft está fazendo com esse tratamento completamente estúpido à base de fãs e dos consumidores dos produtos dessa empresa? Esses preços são um xingamento, um absurdo, um estupro para o bolso das pessoas. Não justifica esses valores, não são justificáveis, porque tem a questão da região, entendeu? É só travar a questão de região. Ah, mas tem gente que usa VPN. Não sei como dá para fazer. Mas não dá para todo mundo pagar pelo erro dos poucos. E mesmo assim, cara, a base brasileira de fãs do Ubisoft, que deu apoio ao Ubisoft, que ajudou o Ubisoft a ser o que é hoje, tá sendo cagada. Eles estão cagando na cabeça dessa base brasileira. E de outros países também, tá? Porque no México a situação tá pior ainda. No Japão, Deus do céu, sem falar em outros países latino-americanos e até mais destruídos do que o Brasil. Hermanos aqui do Venezuela, Colômbia, Chile, Argentina, estão se fudendo. Porra, Ubisoft, pelo amor de Deus, cara, o que é isso? R$50 por skin? R$400 num jogo? R$350 já é um absurdo. Um absurdo. Nada justifica. Principalmente quando você tem outras empresas praticando preços muito mais justos com o consumidor. Mas é isso aí. Não recomendo o Ultimate Edition de forma nenhuma. Espero que não tenha venda nenhuma. Porque enquanto tiver trouxa pagando esse tipo de coisa, eles vão continuar enfiando esse tipo de coisa goela abaixo. Tem trouxa pagando, vamos vender. Ah, eu não sou trouxa, eu tenho dinheiro sobrando, sou rico. Pô, parabéns pra você, cara. Mas eu acho que quem não pode gastar esse dinheiro não deveria fazer esse sacrifício. Não deveria incentivar esse tipo de prática comercial. Inclusive, eu não vou comprar esse jogo. Eu não vou pagar esse valor nesse jogo, mas nem fudendo. Watch Dogs 2, por exemplo, é um jogo muito bom. Sabe quanto eu paguei nesse jogo? Eu paguei R$20. Como que você pagou R$20 no Watch Dogs 2? Porque eu esperei 2 anos para comprar o jogo. Você acha que eu vou pagar R$200
num jogo que visivelmente tá precisando de trabalho, tá precisando de tempo, e muito menos R$350 no pacote de expansão, nem a pau, Catatal. Nem a pau. Novembro e dezembro é Cyberpunk na cabeça. Um jogo que já deixou todo mundo com o cu caindo na bunda, que já mostrou vários trailers, várias gameplays e provou, esse jogo tá bom. Quem teve acesso à demo e jogou 2-3 horas do jogo falou que a hype é justificável, porque o jogo tá incrível. Ele tá, pra não dizer que ele tá perfeito, ele tá com um problema, que é no combate melee, combate corpo a corpo, que a Ubisoft está, agora eu troquei, né, que a CD está trabalhando para ver se até novembro consegue consertar para deixar melhor, que parece estar parecido com Skyrim, que também tinha seus probleminhas. E mesmo assim eu tenho certeza que esse jogo vai ser melhor que todos os de 2020 e possivelmente que muitos de 2021. A Ubisoft precisa parar um tempo, porque eles tinham acertado, eles ficaram 2 anos sem lançar Assassin's Creed e vieram com Origins. Show de bola. Excelente. Tem um monte de gente dizendo não é Assassin's Creed, não é Assassin's Creed. Eu não tô nem aí pra essa galera. Não tô nem aí. Ah, é porque Assassin's Creed mudou, não é mais Assassin's Creed. Cara, eu não tô nem aí. Isso aí é uma outra discussão. Discussão dos puristas. Outra discussão. Você vê o Mario Bros, o primeiro. Eu joguei o primeiro quando eu era adolescente. Você vê o primeiro pro segundo e pro terceiro. São totalmente diferentes. Não tem nenhum jogo que se reinventa mais do que o Super Mario. Não tem outro que se reinvente igual ao Super Mario. Cada jogo deles é completamente diferente do outro. E ninguém nunca fala, não é Super Mario, não é Super Mario. Parem com essa bobagem. E quer saber do que mais? Eu prefiro esse novo Assassin's Creed do que o antigo. Não é porque o antigo era ruim, é porque eu achei esse melhor. A mecânica dele de luta e de várias outras coisas é melhor. Claro que os antigos têm um valor gigante. Os antigos têm coisas que são melhores que o atual? Tem. Mas no geral, eu prefiro Assassin's Creed hoje do que antes. Mas eu não estou discutindo o que era Assassin's Creed e o que é Assassin's Creed hoje. O que eu estou discutindo é que a Ubisoft lançava um por ano e ela estava jogando contra si mesma. Porque isso não é uma coisa boa de fazer. A Ubisoft deveria fazer o que todo mundo faz. Dá um espaço de no mínimo 3 anos para lançar outro. Ela esperou 2, lançou Origins e foi um puta de um jogo. No ano seguinte, Odyssey. Ah, mas vai ser RPG pela primeira vez. Beleza, vamos ver qual é. O jogo é ótimo, divertido, né? Muito bom mesmo. Mas o elemento RPG nele falha miseravelmente. Não é porque foi a primeira tentativa da Ubisoft apenas. É porque eles correram com o jogo, dá pra ver. E agora eles vão lançar mais um RPG no ano seguinte ao Odyssey, com mais mecânicas, sendo que essas coisas você precisa de tempo para desenvolver, para dar propósito e tal. Olha, eu construí muita base no Fallout 4. Sabe para quê? Para nada. Porque você construir base no Fallout 4 ou não construir, foda-se. Não tem propósito nenhum. É a mesma porcaria. Não muda, porque os ataques à sua base eram sempre aqueles ataquezinhos genéricos e os próprios NPCs na maior parte do tempo davam conta do recado. E aí você botava luz de segurança, botava metralhadora para defender, nada daquilo era necessário. Porque era uma mecânica que não foi trabalhada, não foi dado propósito a ela. Eu canso de ver jogos onde os caras ficam ali construindo uma base, demora um tempão, recolhe recurso e tal, não sei o que. Aí vem um ataque, os caras quebram a base como se fosse papelão. Qual o motivo de você construir uma base que as pessoas quando atacam conseguem quebrar a base inteira como se fosse papelão? Então faz o negócio ser difícil de construir e difícil de ser destruído e que vai dar uma vantagem a quem tá dentro da base. Porque daí você tá dando propósito pro cara construir a merda da base. Eu vou construir uma base porque eu vou ter um
puta de uma vantagem num combate direto. E os caras não conseguem invadir com tanta facilidade. Mas pra eu construir a base vai demorar pra caramba. Vai precisar de muito recurso. Vai ser difícil. Eu vou precisar de ajuda. Ok, faz sentido. Agora você pega, põe uma mecânica que fica ali só pra dizer que tá ali. Que no final você fazer aquilo ou não fazer dá na mesma. Isso é uma péssima escolha estética. Uma péssima escolha técnica pra gameplay. Eu acho que o Valhalla precisa de mais tempo. É um tema bom, é um tema interessante, é um tema que tá em alta, tema viking. Mas acabou de lançar Odyssey, filhos da mãe. Espera um pouco. Foca no Watch Dogs Legion, que tá precisando de muito trabalho. Tanto tá precisando de muito trabalho, como foi adiado. Foca em novas IPs. Deixa Assassin's Creed um pouco em paz. Porra, mas não. Vamos sugar a teta do Assassin's Creed. E põe aí R$400 pra esse bando de otário pagar. Porra, Ubisoft, assim não dá, cara. Enfim, era só isso que eu queria falar hoje. Tem mais coisa pra falar sobre essas práticas comerciais da Ubisoft. Watch Dogs Legion e outros jogos da Ubisoft. O The Settlers, que absurdo. Enfim, outros vídeos que eu quero fazer. Eu vou dar um tempinho aqui com Cyberpunk, mas vou trazer mais coisa de Cyberpunk. Mas só pra dar uma variadinha aqui, beleza? Dar uma quebra no ritmo aqui. Pra não ficar muita coisa só do mesmo tema. É isso. Valeu, um abração.